Até sábado, microempresários e empresários de pequeno porte podem procurar o estande do saque empresarial montado no shopping da Bahia. Durante a nona semana do microempreendedor individual, o serviço oferece informações como recolhimento de impostos e encerramento de empresas. Regularizar uma empresa, abrir uma empresa e também e principalmente ao microempreendedor individual, que é uma nova categoria de empreendedorismo que regulariza o pequeno produtor do ponto de vista jurídico. O pequeno empreendedor, não só produtor, serviço, comércio, pequena indústria, produtor individual. Sabe que o parceiro, desde a primeira edição, sempre se dispôs, sempre se colocou seus serviços, sua qualidade à disposição do Sebrae para atender principalmente ao microempreendedor individual. Vera é microempreendedora individual na área de calçados e economizou tempo com o atendimento do saque empresarial. Eu gostei do atendimento, fui muito bem atendida, resolveu com precisão.